Fala, fala galera, estamos de volta. Estamos de volta, a CBC está de volta e agora com o torneio Essen Road 2. E para você que veio curtir agora o sorteio da tabela, a gente vai começar da seguinte forma. A gente vai conhecer primeiro os jogos que irão ser transmitidos. Mais cedo divulgamos esta tabela, a tabela do próprio campeonato, com todos os clãs na sua devida ordem. O Ice Mongers, como foi o primeiro colocado, em primeiro lugar, e em segundo a Gas, terceiro a Knockdown, que contra a sua de nome ficou Kill Gaming, e por aí vai. Os 64 clãs já estão bem listados, daqui a pouquinho a gente vai sortear a tabela e vai conhecer os clãs. Agora a gente aqui vai fazer o sorteio da tabela do o sorteio que vai decidir as transmissões deste sábado e domingo. E aqui a gente tem a tabela altamente numerada. Primeiro a gente vai seguir aí a regra dos 32 jogos que devem acontecer, que é a primeira rodada. Então a gente vai utilizar o Randoms Player, randoms.org, para a gente estar realizando aí esse sorteio. E o primeiro jogo a ser transmitido será o de número 22. Da primeira rodada será o número 22, que é da tabela da direita. Agora, voltando, vamos conhecer a tabela que vai aí movimentar a segunda rodada. A segunda rodada são 16 no máximo, 16 jogos. E vamos ver, estamos aqui com os 16, certinho. Segunda transmissão da noite será. Vamos aqui, vamos dar um F5 para a gente poder fazer novamente. 16, e o número será 4. Jogo de número 4. É o da segunda tabela. Então a gente vai estar na segunda rodada transmitindo o jogo de número 4. Já pela terceira tabela, a gente vai estar agora fazendo aqui novamente mais um F5 para zerar a tabela. Zerada, são agora 8 jogos. E aí a gente vai conhecer agora os 8. Desse agora, dos 8 jogos, das 8 partidas que vão estar realizando nas quartas de final, na verdade oitavas de final, desculpa, a gente vai conhecer agora aqui. E o jogo será 7. O jogo de número 7 será o jogo aí que vai estar sendo transmitido, o terceiro jogo da noite. E isso encerra os jogos do sábado, né? No sábado vamos estar realizando as três primeiras rodadas. E a gente encerra com o jogo número 7 da noite. Então agora vamos para as quartas de final. Quartas de final, são 4 jogos. E a gente vai agora ver qual jogo a gente vai transmitir. Jogo de número 2. Então, jogo de número 2 a gente vai estar transmitindo. E agora da semifinal. Pela semifinal, a gente já vai dar aqui logo um F5 aqui pra gente poder gerar. Pela semifinal, a gente vai ter o número 1. O jogo de número 1 pra gente estar fazendo a transmissão. Então é isso, galera. Um forte abraço pra quem curtiu. E agora vamos para o sorteio da tabela, né? Vamos conhecer finalmente os grandes jogadores. Quem será que vai estar rodado, né? Então, vamos conhecer os confrontos dos jogos. Lembrando que os jogos da final e disputa do terceiro e quarto colocado, a gente tem a transmissão normal. Então aqui a tabela, e você vê que está na ordem certinha,
certo? E agora a gente vai clicar 3 vezes nesse botão, que é para ele randomizar, no caso, deixar todos em suas devidas ordem para gerar a tabela. Então vamos nessa. Sim. E agora, terceira, já foi, completou. Vamos conhecer agora a tabela. E a tabela fica dessa seguinte forma. O primeiro jogo do número A será Abecedário versus New Force. Second Kill versus NK Gaming. TDK Gamer versus We Never Lose. Agas Gunner. E vocês já podem ver em na própria divulgação agora no Facebook, vocês já podem ver e conferir esta tabela completa. Ok? Então é isso, galera. Boa sorte aos times e a gente se vê no sábado. É isso aí, galera. A CBC agradece mais uma vez a participação de todos e esperamos ótimos jogos. Até sábado. Valeu!